Bruto, bruto. Esse culo a mí me pone puto. Bom dia, guys. Welcome to a new vlog. A ver, nós estamos aqui cerca Pirangeli Waver, que também está no seu last hour de Sneaks and Beats. Quando está sendo o tempo capa e outro last não também. Para algo especial para Sneaks and Beats. Estou aqui cerca Pirangeli interview e vlog também. Aqui que eu tenho em Nana na Dance Hall. Que para trás de Casa de Cultura. Going there right now, ok? I'll see you in a bit. Também me digo mencionar que está assim super calor, porque queria não está assim calor na Aruba, pero gostei. School de baile Diana Antoinette. School de baile Diana Antoinette. Não stay. Nós vai para um rato aqui de Kiko. Começa. Tem. Eu suponho que está aqui dentro. Nós vamos ter que mais que tem, não? Para ver a minha vida. See a lot of pictures. Wonder who that is. Hey, what's up? Padin aga? Kevin. See, no? All right. Kung bay bom? Babin pa baile tambe? Si. Si? I babin ko busniks, naman busniks. All right. So, no sabi dito jeez. Para a gente, também fica bom, agora um pago com o trato que tem. Vou ver se não, só vai para ter. Tem música bem calma. Nós vamos fazer o rato só aqui para a gente, tem preparado para mutirar a água. Contente como eu poder conosco ainda. Yes. Mas eu welcome to the Sneaks and Beats class. Our nos tem dance hall do Cia Busa. Ooh, my favorite. One of my favorites. Que tem meu irmão, tem? Ei, que tem, suave? Não, tranquilo. Tranquilo. Ok, nos tem que ver o apostrado. Na hora que câmera, na hora que câmera. Maiega, the heat of the moment. Perangeli, bom dia. Bom dia. Não sei. A outra de bondade, bom dia. Não, a outra bondade, cabo. Bondade, bom mensal. Quanto da heavy year. Como vai, cabalho? Bom. Moça, Sneaks and Beats aqui na Anang, a começar fim de ano passado, vamos lá, me deixa me ver o rato. Fim de ano passado, dor comida da base com um workshop de quileros, com Tata Hills. Tem que ter vários gente a mira essa aqui, pero o que que passa? Dor com uma começar a gente também com cats, dor com a nova baile de barriga, tinha uma vista legal, me começar com um workshop especial para gente não com quer F baile de das cats. Então, tudo que a gente não, dos que a gente não de AO. Dos coisas da commercial, dance hall, reggaeton, tudo que a gente não de top de billboard, essa é a minha usa. Sam, ora pa wak ik sneaks and beats, ma wak ik sneaks yami di ko bi. Isa kita interesting pa mi. I'm a sneakerhead. So. Ate ami ta. Hey, na kasa di kami di buta cats. Pero sige kumpra. Ay, mama. Si, pa sobra. Sige closet kumisa des di anywhere, depending. Pero ang sige na ba ito din jelly. Si,
Dus, sim, dus ik zei, er mag om zeggen sneaks en beats, zo je hebt bij je een hobby bom, toen luna met die een workshop, en toen met haar een hobby hende die diferente is dat, dus dat hobby grip, niet alleen met mijn jong, zo met mijn klas, na eigenlijk dat je stress aan je pariba door, ja, toch die moet moet zijn, want die is complicaat, no, en toen toch met je op toen hende voor bal, en met die hende dan die mas grandi dan, we gaan ons nu jammer hende dan bieu, gewoon hende dan een tikje mas ontwikkeld, ja, juist, dan met ons in de les, zei de grip. Ele é essa que é da hobby variar e acessível para todo mundo. Realmente, ele não conta bem bailes que eu mas para um fio ou para um open out? Sim, não, maneira para tomar, vamos ver se snacks, me tem coisa bebê, dos vamos ver se... É de um gasto chiquito? Sim, é de um gasto chiquito e vamos ver se pagar rir, etc. Erco, dos ele não conta bem 5 sambis, é de 2 horas e quarto, né, de lá, é de $20, dos per person. Então, me tem muito não também, conta de minha companhia de baile novo, não sei se você sabe, House of the Heartbeats, também conta forma parte de workshop, então não tem, obviamente, um special prize, do nada de dance group cap. Para aceitar, basically, eu fico me tem, vou ter boas refreshments, boas snacks, para não cair flow aqui dentro, para não começar, não, calor e também é bailando intensivo. A mim, um docente que eu exijo roupa de me emocionar. Ah, uau, uau, uau. Again, and again, and again, so, sim. Agora, basta mais nada para tu ver se há em baile também? Sim, nós também, é, já que diz, tem, yeah. O Josh me assim, nós me não compara de bom, é verdade também. Ora, me sale a um baile clássico, mas não perante. Não sei isso, vou sobrar. Vou me buscar se vou mesmo na bilhete ainda. Qual é bicha na bilhete? Onde não pode contar comigo? Você não pode contar comigo via minha Instagram page, perangeli.weaver, ou minha Facebook page, perangeliweaver também, ou via telefone, 732-9961. Botei Facebook também? Ah, minha Facebook page, Pierangeli Wave. Alright. Yes. Well, nós estamos seguindo isso. Ok. Nós vamos fazer um tour com a Dance House Session, hoje é domingo com o Pierangeli. Você quer as edges, really souls. Estou bem back. Dale. Ei, Bial, você está tomando no aeroporto. Ah, sim. Dale, dale, então vamos agora em move, agora em move. Agora em move. Porque isso aqui com o peito vai a mão. Basta de bait que entra logo na minha rua. Até de perante a gente me sobrou com a gente de use your arms as something. Eu vou ver quando é baile aqui, sim. Quando é baile aqui. Hey, I'm sure. Hey, tell me the most divine, baby, baby, gotta get